Boa noite, meu amado irmão, minha amada irmã, que a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja nesse instante com você, com a sua casa, com a sua família. E eu espero que esse dia tenha sido um dia abençoado para você. Eu espero que ao longo desse dia você tenha se lembrado de que você é uma pessoa importante para Deus. Eu sei que nas lutas, nas batalhas do dia a dia, é comum a gente acabar se esquecendo do nosso valor. É comum a gente acabar se esquecendo de nós mesmos. Às vezes, a gente se preocupa tanto com a família, a gente se preocupa tanto com pessoas que nos pedem socorro, e às vezes a gente acaba se esquecendo de nós mesmos, não é? Mas o nosso Deus, Ele está sempre olhando por nós. O nosso Deus está sempre tentando nos mostrar o nosso valor, a nossa importância. E o nosso Deus é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Como foi o seu dia? Como tem sido a sua vida? Eu espero que você nunca se esqueça de que Deus, mesmo no silêncio, está te passando uma mensagem. E a mensagem de Deus é sempre uma mensagem que nos coloca para cima. É sempre uma mensagem que nos faz refletir sobre a vida, sobre a importância dela, sobre a nossa importância e sobre aquilo que é eterno. Não deixe as lutas e as tarefas do dia a dia fazer você perder o foco, perder a visão daquilo que é mais importante. Não deixe que os problemas do dia a dia façam com que você se esqueça de que Deus tem algo grande preparado para você. Eu quero trazer uma mensagem acerca disso nessa noite. Muito prazer! Eu sou Ney Santos e é com alegria que eu trago até você agora a Palavra da Noite. Aproveita que você já está escrevendo o seu nome, dá o seu gostei aí, aperta aí no sinal de joinha, isso, dá o seu gostei. Se você está aqui pela primeira vez, inscreva-se no canal. Não custa nada, é totalmente de graça. Você só vai gastar 2 ou 3 segundos do seu tempo. Você vai clicar na palavra inscrever-se, depois você clica no símbolo do sininho. Clica no sininho. E clica na palavra todas. Assim, eu vou poder orar todos os dias por você e você vai receber essa oração aí no seu celular, tá bom? Que Deus te abençoe. E agora, receba esta oração. Querido Deus, Pai maravilhoso, santo e poderoso, diante do teu altar eu apresento a vida dessa pessoa que está comigo agora. Senhor, em nome de Jesus, eu clamo para que o Senhor fale poderosamente com ela. Traga direção, orientação. Ilumina a mente, a compreensão dessa pessoa para a Tua palavra, Senhor. Que ela, nesse momento, não se distraia com nada. Que nesse momento o Senhor afaste dela todo desconforto, toda dor, toda distração, todo impedimento, tudo aquilo que possa atrapalhar a penetração da palavra de Deus no coração dessa pessoa. Fala com ela, meu Deus. Nós estamos aqui para te ouvir e precisamos da tua orientação. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus Cristo. Amém. Louvado seja Deus. Meu irmão, minha irmã, eu ainda estou com uma promoção especial no meu livro Os 7 Bons Conselhos. É um livro digital para você ler no celular, no tablet, no computador. E se você comprar o livro digital, eu te envio também o audiolivro. Para você ouvir, se você não quiser ler, você pode ouvir a narração do livro todinha feita por mim mesmo, tá bom? Que Deus te abençoe. Mande uma mensagem para o meu celular, que é o 43 92001 2973, dizendo quero comprar o livro ou quero adquirir o livro, tá bom? Que Deus te abençoe!
Abra comigo a sua Bíblia no livro de Atos, capítulo 17, versículos 10 e 11. Lá está escrito assim: logo que anoiteceu, os irmãos enviaram Paulo e Silas para Bereia. Chegando ali, eles foram à sinagoga judaica. Os bereanos eram mais nobres do que os tessalonicenses, pois receberam a mensagem com grande interesse, examinando todos os dias as escrituras para ver se tudo era assim mesmo. Meus amados irmãos e irmãs, é com muita alegria que eu quero entregar essa mensagem de Deus para você, falando sobre o comportamento das pessoas que receberam Paulo e Silas em Bereia. Eu quero falar um pouquinho dos bereanos, que a própria Bíblia diz que eram mais nobres do que os tessalonicenses. E olha que os tessalonicenses já eram pessoas extraordinárias. Eu não sei se você sabe, mas os tessalonicenses eram pessoas fervorosas na fé. Pessoas que tinham uma vida na presença de Deus, que se interessavam muito pelo Evangelho do nosso Senhor Jesus, uma igreja que de fato estava buscando a Deus e tinha uma fé invejável. Todavia, a palavra nos diz que os bereanos eram ainda mais nobres que os tessalonicenses. E aí você fica se perguntando por quê? Por que que eles eram mais nobres? Ora, a Bíblia explica qual a razão dessa nobreza toda, dizendo rapidamente: porque receberam a mensagem com grande interesse. E aqui, meu querido irmão, minha querida irmã, eu quero falar para você das vantagens de ser como os bereanos. A primeira vantagem é que quem tem interesse aprende, e quem aprende erra menos. E quem erra menos vive mais e melhor. Meus amados irmãos e irmãs, houve um tempo em que era muito difícil o acesso à palavra de Deus, a palavra da verdade, o evangelho de Jesus. Houve um tempo em que as pessoas precisavam fazer grandes sacrifícios para ter acesso a uma Bíblia. Por muitos e muitos anos, eu diria que por centenas de anos, as pessoas não tinham acesso às Escrituras. As pessoas comuns, que eu digo. As Escrituras, por um grande período de tempo, ficou restrita a um número muito pequeno de pessoas. O clero, aqueles que viviam estudando, viviam buscando e eram detentores do direito de ter acesso à palavra de Deus. Então as pessoas tinham que engolir aquilo que eles falavam, do jeito que eles falavam. Houve bons homens que trouxeram orientações sábias e necessárias à igreja. Todavia, alguns maus homens usaram a própria palavra de Deus para oprimir, para sufocar muitas pessoas. E, lamentavelmente, esse tempo acabou voltando. Hoje, nós nos deparamos com homens que usam a escritura, usam as escrituras para aprisionar pessoas, para incriminar pessoas, para colocar um peso sobre os ombros das pessoas.
Lamentavelmente, diariamente eu me deparo com pessoas que vivem oprimidas, atormentadas, por causa de maus homens que fazem um uso errado das escrituras e com isso fazem muitas pessoas pecar e viver uma vida completamente distante da graça de Deus. Por isso, meu irmão, minha irmã, eu e você precisamos agarrar a oportunidade que nós temos hoje de ter acesso irrestrito à palavra de Deus. Hoje você tem a palavra de Deus em todo e qualquer lugar, seja em áudio, seja em vídeo, seja em leitura, você tem acesso à palavra de Deus. A maioria das pessoas tem uma Bíblia ou mais de uma dentro de casa. Só que não basta você tê-la. Você precisa ter interesse, como os bereanos. Eles receberam uma mensagem com grande interesse. É isso que nós precisamos, ter interesse para aprender. Quem aprende erra menos. Quem erra menos vive mais e melhor. Sabe qual a vantagem de você ter interesse em aprender a palavra de Deus e conhecer a sua Bíblia? A Bíblia, ela é uma grande fonte de riqueza. A Bíblia é como uma grande mina de pedras preciosas. Só que para você encontrar essas pedras preciosas, você precisa ir a fundo, você precisa cavar, você precisa se concentrar, meditar. E então, permitir que Deus fale ao seu coração. E quando Deus fala, a nossa vida é transformada. Porque a palavra de Deus é socorro bem presente na hora da angústia. Sabe, meu irmão, minha irmã, muitas pessoas vão para as igrejas, vão para congressos, encontros, cruzadas, em busca de dons. Há muitas pessoas que querem ter dons. Dons de língua, dons de discernimento de espírito, dom de revelação, dom de cura. Há muitas pessoas que querem dons. Mas elas se esquecem que os dons não trazem consolo. Eles são só ferramentas que, sim, podem ser úteis para que nós possamos cumprir a nossa missão. Mas nada é mais útil do que a palavra de Deus, a palavra revelada de Deus. Se você quer ter consolo na hora da angústia, se você quer ter alento, se você quer ter direção, se você quer compreender coisas que às vezes a nossa mente tem dificuldade de aceitar, busque na palavra de Deus. E olha, seja como os bereanos, procure conhecer a palavra para não ser enganado. Porque na época do apóstolo Paulo já havia lobos vorazes enganadores. Aliás, eu vou ler um texto para você que está em Atos 20, 29 a 32, que vai mostrar claramente isso. Quando o apóstolo Paulo está concluindo uma das suas viagens missionárias, ele chama os presbíteros da igreja de Éfeso, ou seja, as lideranças da igreja. E olha o que ele diz: sei que depois da minha partida, lobos ferozes penetrarão no meio de vocês e não pouparão o rebanho. E dentre vocês mesmos se levantarão homens que torcerão a verdade a fim de atrair os discípulos. Por isso vigiem. Lembrem-se de que durante 3 anos jamais cessei de advertir a cada um de vocês disso, noite e dia, com lágrimas. Agora eu os entrego a Deus e à palavra da sua graça, que pode edificá-los e dar-lhes herança entre todos os que são santificados. Paulo, mais uma vez, reforça a importância da palavra. Ele está dizendo: eu os entrego a Deus e a palavra da sua graça, que pode edificá-los e dar-lhes herança
entre todos os que são santificados. Conhecer a palavra faz com que você não seja facilmente enganado, corrompido, atormentado por más interpretações. Conheça a sua palavra, esteja diariamente diante da palavra de Deus. Peça a Deus compreensão, revelação, para que você possa ser como os bereanos, ser uma pessoa nobre, que tem grande interesse e examina todos os dias as Escrituras, para que você não seja uma presa fácil das artimanhas do inimigo. E eu quero agora orar nesse sentido, para que você seja assim, como os bereanos. Querido Deus, Pai maravilhoso, santo e poderoso, diante do teu altar eu apresento agora a vida de todas as pessoas que me ouviram. E eu peço por cada uma delas, ó Pai, suscita nelas o desejo, o anseio pela tua palavra, por conhecer a tua palavra, por ter revelação da tua palavra. Que diariamente elas estejam ouvindo essa palavra e que elas possam também se comprometer em anunciar essa palavra, compartilhando, espalhando por todos a tua palavra. Meu Deus, eu peço também a cura das emoções, a cura emocional, a cura espiritual e a cura física, especialmente àqueles que foram desenganados pela medicina, aqueles para os quais os médicos, os remédios não fazem efeito. Eu peço cura, Senhor, cada um dos meus irmãos e irmãs. Eu peço também, ó Pai, pelas famílias, pessoas que estão vivendo conflitos, separação, discórdias. Que o Senhor, ó Deus, estenda a tua mão para trazer conserto, reconciliação e restauração para os relacionamentos. Proteja a família, Senhor. Traga livramento. Cuida dos teus filhos e filhas que estão agora diante de ti, clamando, intercedendo, pedindo, Senhor, socorro. Ah, Senhor, visita cada pessoa que ora comigo com um milagre em sua vida hoje. Senhor, de forma toda especial, eu apresento os nossos ofertantes, essas pessoas bondosas, generosas, que têm estendido a mão ao aflito, ao necessitado, àqueles que precisam. Meu Deus, abençoa cada pessoa que tem entregado a sua oferta nesse ministério e faça dessa oferta uma semente poderosa, que venha frutificar, a multiplicar a 100 por 1, que elas possam ter uma riquíssima, uma abundante colheita de bênçãos espirituais e materiais. Multiplique os recursos dessas pessoas, prospere a vida delas, traga fartura para a mesa delas, que elas possam enriquecer na vida espiritual e material, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Que elas possam dar testemunho, como muitos têm dado aqui, dizendo que estão recebendo recursos, que estão melhorando de vida. Meu Deus, em nome de Jesus, eu clamo a prosperidade sobre todos os nossos ofertantes, sem exceção. Que Deus abençoe a todos. Amém. Muito obrigado a você que tem ofertado, tem dizimado, tem entregue aqui o seu recurso. Isso nos ajuda a ajudar outras pessoas, pessoas que estão nas clínicas de recuperação, pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, pessoas que estão passando necessidade. Muito obrigado, a tua oferta tem ajudado a muitas pessoas. E se você sentiu no coração um desejo sincero de também ser um ofertante e colher as bênçãos de Deus na sua vida, mande uma mensagem para o nosso WhatsApp, 43 9 2001 2973.
Esse é o número do nosso, da nossa chave Pix também celular, tá bom? Se você quiser fazer a sua oferta diretamente através dessa chave Pix celular, é esse número. E que Deus te retribua. Eu quero incluir você nas nossas orações pelos ofertantes diárias aqui, tá bom? Que Deus te abençoe. Se você puder, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações, dá o seu like aí, aperta no gostei, deixa o seu comentário para eu estar orando por você, tá bom? E tem um vídeo aparecendo aqui, se você puder, assista ele também. Que Deus ilumine os seus passos no dia de hoje. Fique com Deus, estou indo com Ele também.